essa parte aí, ele tá dizendo que se caísse, meu Deus, o óleo caiu no chão, a moto dava uma brecada do caramba e ia no chão todo mundo. Ela deu 8 anos, foi desse jeito aí. Oito anos botando só silicone, toda a oficina tava silicone. Todo canto eu soltava o silicone, mano. Todo canto que eu ia, era silicone. O cara tinha coragem. Ele já tá o disco. O disco o que? Se ele ainda tá na parte do óleo. O processo é o mesmo, a sorte foi que nós peguei meio desocupado. Que se já chega a ver as pegadeiras ocupadas, ia ser pior. Não, tá um pouco de voltear. Vai dar certo. Estão batalhando aqui dentro. Muito caro tudo. Vê se não funciona aqui, não sei o que está caindo no outro. É tudo que está acontecendo aqui. É vazio. Agora o que eu achei barato foi o saco de 200 litros. R$ 9. Pô? 10 sacos. Não dá pra passar conta, tem que ir só enchendo. Aproveitar, só pra deixar a gente. Mas nós fazemos com saquinho. Tem bem 10 sacos, né? Toda semana 10 sacos, 10 sacos. É, me 10 sacos pra querer lição. Pô. É. Thank you.
Tu está acabando do mato no voo. Não, eu não sei o que eu faço. Na lama, de novo, para empurrando na lama. Sei não, se eu tinha, se eu tinha ficado amigo daquele cara mais. Ainda bem que eu chamei tu para ir para contigo. O negócio de descer para ir trabalhar. Eu acho que eu não ficava mais amigo dele, não. Eu ia só achar graça, né? Porque... Tem a coca, foi? É de baixo do habitat. Reclamando que a pobre bebia óleo de 15, 15 dias, a pobre deu o velho de óleo de 2 dias. É que eu disse, é melhor trocar de 15 em 15 dias, porque você tem que trocar bem 3 em 3 dias. É melhor eu trocar 3 em 3 dias. Chefe, não vai trocar na marca, vai? Vai trocar na marca, hein? Vai.